Véi, eu tô. Nós valeu. Eita. Mano, oh, se eu abrir e vier uma skin do Ryze, velho, é um sinal pra eu virar. Mano, será? Pensou, mano, eu abro. Nossa. O que é isso aqui? Mano, mentira. Não, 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 não. Café ficou gelado, mano. Não dá, velho. Meu Deus, eu tenho golão, caralho. Que não. Entendi. Ah, mano, o cara ficou tonto de tanto girar, velho.